Olá, mais um programa Agora Moda está entrando no ar e mais uma semana bem especial aí para o Dia dos Pais. Nós preparamos algumas dicas de presentes de outras lojas, que semana passada a gente já começou, né, dando algumas sugestões. E esta semana nós somos na Coach, que está em liquidação. Então, dar um presente bacana e ainda com preço bem camarada, os filhos adoram, né? E as roupas estão lindíssimas lá na Coach, na liquidação. Então, tem sugestões para os pais, mas para as mulheres não brigarem comigo, eu separei também algumas dicas lá das roupas que estão com 50% de desconto e que vale muito a pena. Então tem tudo isso lá na Coach. Na Maxi Calçados, nós vamos falar um pouquinho dos sapatos masculinos também, que fica a dica aí pro Dia dos Pais. Depende do estilo do seu pai, o que ele mais gosta, tem sugestões lindíssimas lá na Maxi Calçados. Também no estúdio de dança Bruna Pacheco, especial do Dia dos Pais, nós vamos fazer uma entrevista lá com um paizão que já foi dançarino, né? E ele tem a filhinha lá no estúdio e vai contar um pouquinho da história e da importância da dança na vida dele e também da filha. Nós temos também uma matéria bem especial sobre cervejas artesanais com o Léo Sampaio. Então, para os homens que adoram cerveja, vai ficar algumas dicas aí. O Léo vai contar um pouquinho da cerveja que ele mesmo faz. E também, né, para os pais aí, é uma matéria especial, porque eu sei que a maioria dos pais curte uma cervejinha, então é bem interessante. O programa está super especial hoje, não sai daí. Premier Maison trouxe para Guarapuava uma nova proposta em loja, com atendimento diferenciado e marcas renomadas. Venha para Premier e se surpreenda. Rua Saldanha Marinho, 1257. Telefone 3035-1372. Venha para a Box Conveniência. Aqui você encontra conforto, comodidade e agilidade que só uma verdadeira loja de conveniência traz. Enorme variedade de produtos, atendimento diferenciado, linha de bebidas e produtos super premium, com total garantia de originalidade, além de promoções semanais e lançamentos exclusivos. Box, a melhor parada do dia. Box Staus, Alto da 15, anexo ao posto BR Ferlin Staus. Box Nevada, Rua Capitão Frederico Virmon Centro, anexo ao posto Ferlin Nevada. Box Universitário Santa Cruz, anexo ao posto BR Ferlin Universitário. Venha conhecer a nova Boutique de Flores, um espaço composto com os mais belos arranjos de flores. Preparamos cestas especiais com produtos exclusivos. Combinamos os mais belos arranjos para a decoração do seu evento. Boutique de Flores, Rua Quintino Bocaiúva, 1119. Hoje aqui na Maxi Calçados vamos dar algumas dicas para você agradar o paizão. E na hora de escolher o sapato, a escolha é mais simples do que a gente imagina. E é muito fácil escolher o sapato ideal para o seu pai. Basta você prestar atenção em alguns detalhes. Eu já selecionei aqui na loja os modelos que são tradicionais, não tem erro, e modelos bonitos que com certeza o pai vai gostar. Então eu separei aqui o clássico sapato preto. Então, quando a gente pensa em sapato para dar de presente pro papai,
você já vem em mente para não ter erro um sapato preto. E com certeza essa é uma excelente escolha. Então basta você ver no guarda-roupa dele se ele está precisando de um sapato novo, se ele usa muito, se combina com o estilo dele, ou de repente o pai trabalha, né, precisa usar esse tipo de sapato. Então você presta atenção nos detalhes para escolher o sapato ideal. Esse modelo preto é um modelo bem tradicional, com solado de couro, todo em couro legítimo também, e com poucos detalhes. Isso é importante. Então, se o pai for mais discreto, de repente ele usa para trabalhar no dia a dia um sapato. Então, ele precisa usar um sapato que não chame tanto a atenção e que seja confortável e de qualidade. Então, essa aqui é uma opção excelente, é um sapato muito bonito e de altíssima qualidade que você encontra aqui na Max. O próximo sapato é um sapato de amarrar preto também, tradicional. Então, se o papai trabalha de terno, é um trabalho que ele precisa usar o terno todos os dias, né? Se é um advogado, de repente ele precisa usar o terno e gosta de usar terno, então essa também é uma excelente escolha. Mais um modelinho aqui que eu sugiro para quem gosta, né, e já viu o pai usar um sapato de verniz. Esse sapato é excelente para o homem que tem que andar impecável, com muita elegância. Então o sapato de verniz, ele deixa o look mais sofisticado, né? Então também é uma sugestão legal, ou de repente você sabe que o paizão curte aí, né, um estilo mais charmoso, diferente, é legal você dar um sapato também diferente para ele. Aí tem as escolhas também nos marrons. Então, se o pai usa bastante marrom, a gente tem várias opções. Que é esse sapato aqui, que ele já tem mais detalhes, não é um sapato tão liso, com a fivela e os detalhes aqui no couro também diferente, os recortes. É um sapato muito bonito e também vai bem com vários estilos de roupa aí, o seu pai pode usar. Aqui então fica mais essa sugestão, os preços estão ótimos e tem aquela condição de pagamento aqui da Max também, que nós sabemos, né, em 10 vezes, ótimo. Agora mais uma sugestão é o mocassim, para o estilo de pai mais descontraído, que é o que a gente falou semana passada. O pai mais casual, que ele não dispensa, né, uma boa calça jeans, uma camiseta polo, gosta de andar mais confortável, mas nem por isso ele gosta de andar desleixado. Então o sapato mocassim também deixa o look mais arrumadinho e também dá com tudo, gente. Dá com calça jeans, dá com bermuda, dá com calça de sarja. Então dá para o seu pai usar e abusar aí do sapato mocassim. Na cor marrom, para diferenciar, de repente, se ele tem muito sapato preto, então dá uma cor marrom, e tem também as cores claras aqui na loja. Também vai depender do que você acha que ele vai usar mais, mas a dica é excelente. Existe também um estilo de pai que é pura descontração. Então, para esse estilo de pai, o pai mais jovem, nós temos a sugestão do sapatênis, que tem modelos lindos aqui na Maxi. E um deles que eu selecionei é esse modelinho aqui da West Coast. Então, é um sapato de couro também, né? Um sapatênis de couro com um solado um pouco mais claro, que vai dar todo um estilo aí. Para o pai moderno e jovem, eles adoram e também adoram conforto. Então, esse aqui está muito lindo. Vale a pena também para o Dia dos Pais, se ele gosta desse estilo, com certeza ele vai amar, porque é um presentão e é uma marca maravilhosa que tem uma durabilidade incrível. Outro modelinho que eu gostei é esse aqui, ó, com azul e branco, que eu sempre falo no programa, né? Essas combinações de cores aqui, o azul, o branco, com detalhes em vermelho, ele deixa a peça mais alegre, bonita também. Então é fácil de combinar. E para o pai também que curte um sapatênis aí, com certeza é uma pedida legal para o Dia dos Pais. A última opção que nós temos aqui na Maxi é essa sandália aqui, um chinelo de couro. Então também que os pais adoram, é um chinelo mais estiloso também, então fica bom tanto para o pai mais jovem quanto para o mais velho. Então não tem erro também esse estilo aqui
de chinelo. Então fica as dicas aqui da Maxi Calçados essa semana para o Dia dos Pais e confira nas imagens aí algumas opções de cintos e carteiras que você também pode encontrar aqui na loja e presentear o seu paizão. A Guarapuava Corretora de Seguros é uma empresa fundada em 1993. Há 20 anos, atuando com seriedade, responsabilidade e competência. Busca apresentar aos seus clientes o que há de melhor e inovador no mercado segurador e financeiro. Atua representando mais de 15 companhias que oferecem, além de seguros, dos mais diversos produtos financeiros, como financiamentos, cartões de crédito, consórcios imobiliários e automotivos. Profissionais altamente qualificados, com competência necessária para cuidar do seu patrimônio, buscando oferecer um atendimento personalizado aos clientes. A Implanto surgiu com um novo propósito em odontologia. Integridade, comprometimento e qualidade com tecnologia de ponta e um rigoroso controle de qualidade. Implantos Odontologia. Rua Capitão Virmond, 2126, Sala 2, Centro. Na Bambambam Suplementos Alimentares, você encontra as melhores marcas de suplementos nacionais e importados, além de acessórios para sua prática esportiva. Seja qual for o seu objetivo, qualidade de vida, estética ou performance, a Bambambam tem o que você precisa para evoluir nos seus resultados. Venha para Bambambam Suplementos e acelere seus objetivos. Shopping Primo, Rua Saldanha Marinho, 1777, Centro. Telefone 3036-0205. A Coach continua em liquidação e essa semana, como é uma semana especial do Dia dos Pais, eu já falei para vocês, nós separamos aqui com as meninas da loja algumas dicas de presentes com 50% de desconto. Então, além de você dar um presente moderno, lindo, de uma qualidade excelente aqui da loja, você paga ainda um preço muito legal. Então, nós selecionamos algumas peças e você que está em casa, repara aí no estilo do seu pai, que eu sempre digo. Então uma dica é, vai lá, abre o guarda-roupa dele, com certeza você vai se deparar aí com várias peças bem surradinhas, né? Porque os papais, os homens não prestam tanta atenção como as mulheres, não estão trocando sempre assim de roupa, de coleção. Então você presta atenção nas peças que eles gostam mais, das cores que seu pai gosta mais, para acertar na hora da escolha. Uma boa opção aqui da Coach é essa lã, né, aqui no vermelho. Então, se seu pai gosta da cor vermelha, é uma peça bem linda, agora da coleção, que já está com 50% de desconto. Também ela tem um capuz, o detalhe diferente dos botões. Esse estilo aqui é para um pai mais moderno. Então, vai ficar bem bonito, estiloso e pagando 50% a menos do valor normal. Aqui eu separei também uma camiseta bem tradicional,
né? Uma cara de pai, essa camiseta. É uma camiseta, um tamanho maior, então eu separei, porque às vezes as pessoas brigam comigo aí, que eu só mostro coisas para magrinho, para pessoa pequenininha. Então não, essa camiseta é um tamanho maior. Uma cara de pai também, não tô chamando os pais de gordo, não. Mas é que as listras mesmo, a gente lembra mais, né? Tem mais cara de pai. Então também com 50% de desconto, o preço fica excelente. Aliás, tem várias camisetas, várias cores. Com 50% de desconto, o preço está muito legal. Aí eu separei também uma camisa. Essa camisa aqui, ela também é uma camisa bem clássica, assim, as cores. Né? Uma camisa que seu pai vai usar com jeans, pode ser usada com bermuda, pode ser usada com uma camiseta por baixo, se ele gostar. Também com blazer, com jaqueta de couro. Então, é uma camisa bem atemporal, que se ele gosta de camisa, também é uma boa pedida agora para o Dia dos Pais, com 50% de desconto. Essa camisa aqui fica R$ 96,00, por exemplo. Então é um presentão, vai numa sacolinha bonitinha, tem todo o diferencial aqui da loja e pagando pouco, como eu sempre digo. Tem também os jeans, que estão de 30% a 50% de desconto, que nós vamos conferir aí nas imagens, e também as opções de camisetas. Essas são algumas opções, então, para o Dia dos Pais, nós vamos conferir agora alguns modelinhos femininos que também continuam com 50% de desconto, que você tem que conferir também aqui na loja. Bom, agora vamos falar um pouquinho para as mulheres, porque eu sei que vocês adoram, então essas duas semanas falamos muito aí para os papais, looks para os homens, então agora, mais uma vez, as peças em liquidação que você pode vestir sem medo, que vale muito a pena. Jaqueta, então eu separei aqui duas jaquetas, uma preta e uma vermelha, que são peças que você vai usar agora, vai usar no verão, você pode também compor looks durante a noite, né? Os dias que não estiver tão quente. E vai usar inverno que vem também. Porque essas jaquetinhas são atemporais e faz tempo aí que elas estão fazendo maior sucesso e vão continuar ainda. Então tem a preta e a vermelha da Sommer por R$ 157,00. Elas já estão então com 50% de desconto, esse é o preço final, mas que vale muito a pena. Também é uma peça então de marca, de qualidade, que você pode investir sem medo agora nessa época de liquidação. Esse moletom aqui também é uma opção legal para quem gosta de moda, curte aí os blogs, sabe que esse estilo aqui de moletom está bem em alta, porque você pode colocar com bermudinhas, jeans, com calças de couro. O moletom, ele virou uma peça aí das fashionistas preferidas agora nesse inverno. Então também, como é um moletom, gente, então não tem erro também peça que você vai usar agora, que está muito em alta, mas você não deixa de usar nunca. Então o moletom também por R$ 74,00 vale muito a pena também. Aí nós temos aqui algumas sugestões de vestidos, que o vestido deixa a mulher mais bonita. Nós adoramos um bom vestidinho aí, nunca é demais, principalmente pelos preços aqui, os vestidos da Coach. Então eu separei esse no burgundy, tem dois modelinhos nessa cor, esse aqui por R$ 92,00, é muito barato, né? Porque, como eu falei, é uma marca bacana, que as meninas adoram aí, as mulheres gostam muito. Então ele tem esse detalhe diferente nas costas, que vai deixar as suas costas mais bonitas. É um vestido mais sexy, ele não tem detalhes, então é um vestido atemporal. Ele é uma cor só, neutra, você vai usar então por muito tempo também. Para você fazer um diferencial, você pode estar jogando vários estilos de acessórios aqui. Então, um maxi colar, aquelas golinhas também que são de colar. Então, dá para você fazer inúmeros looks aí, com casaco, sem casaco, né, com cardigan. Então, dá para você compor vários looks por R$ 92,00 esse vestido. Aqui tem uma outra opção também, por cento e poucos reais também. Esse aqui é um vestido super sexy e diferente. Já tem mais os recortes aqui, porém é um vestido que não sai de moda. Também você pode usar e abusar aí várias vezes, para jantar,
para festas, aniversário, né? Eu para sair à noite mesmo. Então é um vestido bem bonito, ele é bem aberto nas costas também. Tem o detalhe dourado aqui no fecho. Então, esse daqui também, adorei. Acho que uma dica excelente aí para quem gosta desse estilo de vestidinho. Aqui nós temos o verde militar, que vem com tudo. Mas como eu falei, essa cor não sai de moda nunca. Quem gosta de verde, gosta. Então você pode também vestir sem medo. Uma cor escura, então você vai usar também com tudo. Esse já vem com um cintinho. Também é um modelo de vestido mais liso, então ele tem esse detalhe do cinto, mas você quiser, você pode usar sem o cinto e também jogar aqui vários acessórios para compor o look. Esse aqui por R$118. Também tá legal, né, gente? Eu acho que vale a pena também vocês provarem, ver na loja, tem várias opções. Aqui são só alguns que eu separei para vocês. Esse aqui fez o maior sucesso também na coleção, é a última peça. É, tem blogueira famosa usando, tem famosos aí usando esse mesmo modelo de vestido. Vocês vão ver como ele fica bonito, ele veste muito bem. Vou mostrar a fotinha aí pra vocês na telinha. Então, ele fica bem legal, também um preço bem acessível. Esse tá por R$172, porque ele já é um vestido mais elaborado. Por R$172, você pode ir, de repente, até num casamento. Esse vestido você joga um acessório preto com o dourado, aí você pode jogar os acessórios mais chique, no dourado ou no preto mesmo, ergue o cabelo. Então dá pra você ir numa formatura, que tá usando muito vestido curtinho, né? Num casamento também, que não necessite de um traje longo e tal, dá pra você usar esse vestido também, por R$172. Aí aqui tem mais um modelinho, em cores também, no preto, ele é todo preto atrás, esse daqui, tem o detalhe nas costas. Vê que todos eles, por mais simples que sejam, ele tem um detalhe que dá um charme diferente. Então esse com essa abertura atrás e na frente essa estampa muito bonita, que também é uma estampa temporal, por R$141. Esse pode ser usado também tanto no inverno quanto no verão, porque ele é bem cavadinho para ser usado no verão. As cores também é bacana para ser usado no verão, e no inverno você pode usar com casacos. Então também fica uma sugestão. O último modelo aqui é esse no vermelho, que é o mesmo modelo do verdinho que eu mostrei pra vocês. Esse também vem acompanhado do cinto, um pouquinho diferente, mas a cor chama bastante atenção. Esse vestido também veste muito bem, da Coach, e ele tá por R$99. Aí tem as opções para você compor com esses vestidos, algumas sugestões também que vocês vão conferir aí nas imagens, dos sapatos e sandálias que estão com 50% de desconto. Tem sapatos lindos aqui na loja, então confiram aí, com muito spike, e o spike continua também no verão, então podem vestir sem medo. Essa sandália preta é lindíssima e muito confortável. Posso dizer que eu já usei bastante a minha, uso direto assim, e ela, além dela vestir bem no pé, ela é muito confortável. Então também é um investimento legal para você compor algum look também com alguns dos vestidos. O nude, que é uma boa pedida, que combina com tudo também, com aplicações de spike. E o último modelinho também, o preto, né, com o bordô, que também ficou bem legal e é um sapato altíssimo, chique e muito confortável também. Então fica aí mais algumas sugestões. A Coach está cheia de peças lindíssimas em liquidação. Vem pra cá que você não vai se arrepender. Premier Maison trouxe para Guarapuava uma nova proposta em loja, com atendimento diferenciado e marcas renomadas. Venha para Premier e se surpreenda. Rua Saldanha Marinho, 1257. Telefone 30 35 13 72.
Venha conhecer a nova Boutique de Flores, um espaço composto com os mais belos arranjos de flores. Preparamos cestas especiais com produtos exclusivos. Combinamos os mais belos arranjos para a decoração do seu evento. Boutique de Flores, Rua Quintino Bocaiúva, 1119. Bom, essa semana, uma semana bem especial de Dia dos Pais, e nós estamos no estúdio de dança Bruna Pacheco, e lógico que também é um programa especial para os pais. E eu estou com um paizão aqui, o Geraldo. Tudo bem, Geraldo? Tudo bem, você? Muito joia. Geraldo Lindberg, que é irmão da Vanessa Lindberg. Um grande beijo para a Vanessa lá também. O Geraldo, ele já foi dançarino, teve um grupo de dança em Guarapuava e vai nos contar um pouquinho dessa história, né, como que era o grupo. E ele tem a Glorinha, que é bailarina aqui do estúdio de dança e que faz um sucesso aqui nas aulas de dança e adora. Geraldo, conta um pouquinho para quem está em casa desse teu grupo de dança, como que começou, com que idade você começou. Então, na verdade eu dançava quando era pequeno, a partir dos 12 anos eu já dançava no Fogo de Chão, no CTG. Daí em 1990, 91, a gente fundou um grupo de danças latino-americano. São as danças lá da Bolívia, da Argentina, do Rio Grande do Sul, e o grupo se chamava Paranamérica. Então foi eu, minha irmã, meu irmão, que fomos os fundadores, junto com meus pais, né? E daí nós iniciamos o grupo e nós dançávamos na Unicentro. E fazíamos, viajávamos muito. Naquela época o grupo era bem requisitado, né? Então, dentro do Paraná, até fora do Paraná, a gente viajou bastante para fazer várias apresentações. E era muito interessante, né? Misto ou era um grupo só de homens? Não, era um grupo de casais. Então era entre de 5 a 8 casais nós tínhamos dançando. E tinha, claro, tinha as danças masculinas, né, que no Rio Grande do Sul tem da tradição, tinha a chula. Daí nós fazíamos da tradição da Argentina o malambo, as bolhadeiras. E as meninas também faziam o malambo, só as meninas. E, Geraldo, me conta com que idade que você começou a dançar, que você resolveu que queria dançar também. Então, depois de eu ter passado um tempo no CTG, eu voltei a querer dançar, mas aí já tinha 18 anos, 18, 19 anos. Então era jovem já. E assim, pra Glorinha, por exemplo, quando vocês decidiram, você e a Patrícia, de colocar ela no balé, você que já foi um dançarino aí, a importância, pra quem tá assistindo também, você que já dançou, a maioria dos pais não participaram, como você participou de um grupo de dança. Então você sabe que dá diferença, né? No desenvolvimento, para autoestima também. Então você lembrou, vem à tona na tua cabeça também da tua época de dançarina? Ah, sim. A Glorinha, ela começou, né? Sempre que tocava uma música, ouvia uns cantores que ela gostava, né? Ela já começava a dançar na frente da televisão. E daí a gente já viu que ela gostava, né, daquilo. Então a gente viu que ela tinha interesse. E daí a gente resolveu colocar ela no balé aqui com a Bruna. E no jazz, que ela gosta muito do jazz. E o interessante da dança é porque ela é bom para tudo, né, na verdade. Além da parte física, né, que é um exercício físico, ela trabalha áreas do cérebro que desenvolve a concentração da criança, né. E é muito importante também nos relacionamentos interpessoais, né. A criança fica mais desinibida, fica na escola, começa a ficar mais concentrada. Então, traz vários benefícios para quem pratica dança. Você me confessou aqui em off que sente saudades, né, do teu tempo. Agora é falta de tempo, mas não é desculpa. De repente, ainda você e o seu irmão conseguem trazer isso de volta para Guarapuava, que quem viu na época, de repente, pode até lembrar. A gente vai tentar achar umas imagens aí, né, do Geraldo dançando. Do Paranamérica, né? Esse era o nome do grupo. Isso, Paranamérica. É Paraná América, né? Até eu que dei o nome do grupo na época. Na verdade, meu irmão tem um projeto. Ele tem um projeto que ele vai desenvolver dentro da região de Guarapuava, junto com a prefeitura. Mas ele tem, além desse projeto com a prefeitura, que ele está fazendo ainda, ele tem um projeto de reavivar o Paranamérica com novos integrantes, né? Então é um estudo que está no papel ainda, vamos tentar colocar em prática. Pais que estão assistindo o programa, que também tem as filhinhas aqui no balé,
fica o convite também quando surgir, de repente, esse grupo novamente, né, Geraldo, que vocês podem voltar a praticar e ter esse grupo que foi muito famoso, pelo jeito, aqui em Guarapuava também. É verdade, Guarapuava e região, o grupo Paranamérica era bem conhecido na época, né? Qual o estilo de dança que você mais gostava de fazer? Eu gostava mais do tango, da Argentina. Não é fácil, né? É uma dança lindíssima, uma dança chique, né? Que o pessoal adora, mas é muito difícil o tango. É, na verdade, a cultura da Argentina é muito interessante, né, as danças. Então, da Argentina eu gostava mais. Tinha o malambo, que nós fazíamos, o malambo cabulhadeiro, inclusive, que é com as bolinhas, né? E o tango e algumas outras danças de grupo, né? Então era o seu preferido. E a Patrícia, você arriscou já alguns passos de tango com ela em casa? Hein? Alguma coisinha só, né? Mas faz tempo que a gente dança. Teria que voltar, treinar novamente, mas é quem aprende a andar de bicicleta não esquece mais. Né? É verdade. Então, o Geraldo está de parabéns aqui. Um exemplo de pai também. Um pai moderno, né, que sabe a importância também da dança, que dançou muito, e claro que a gente quer ver você dançando de novo, né, Geraldo? De repente aqui na Bruna você consegue buscar uns passos aí, qualquer dia fica o convite, hein? O dia que você quiser ensinar uma coreografia, nós vamos aceitar. Ah, então tá bom, agradeço o convite. Obrigado, Geraldo, um feliz Dia dos Pais para você, parabéns pelo incentivo também, pela Glorinha, né? Um grande beijo para toda a família e que você aproveite muito o seu Dia dos Pais. Ah, ok, então, muito obrigado, obrigado pelo convite da entrevista e nos encontramos, então. Obrigada, tudo de bom. Venha conhecer a nova Boutique de Flores, um espaço composto com os mais belos arranjos de flores. Preparamos cestas especiais com produtos exclusivos. Combinamos os mais belos arranjos para a decoração do seu evento. Boutique de Flores, Rua Quintino Bocaiúva, 1119. Venha para a Box Conveniência. Aqui você encontra conforto, comodidade e agilidade que só uma verdadeira loja de conveniência traz. Enorme variedade de produtos, atendimento diferenciado, linha de bebidas e produtos super premium, com total garantia de originalidade, além de promoções semanais e lançamentos exclusivos. Box, a melhor parada do dia. Box Stalls, Alto da 15, anexo ao posto BR Ferlin Stalls. Box Nevada, Rua Capitão Frederico Virmon Centro, anexo ao posto Ferlin Nevada. Box Universitário Santa Cruz, anexo ao posto BR Ferlin Universitário. A Guarapuava Corretora de Seguros é uma empresa fundada em 1993. Há 20 anos, atuando com seriedade, responsabilidade e competência. Busca apresentar aos seus clientes o que há de melhor e inovador no mercado segurador e financeiro. Atua representando mais de 15 companhias que oferecem, além de seguros, dos mais diversos produtos financeiros, como financiamentos, cartões de crédito, consórcios imobiliários, e automotivos. Profissionais altamente qualificados com competência necessária para cuidar do seu patrimônio, buscando oferecer um atendimento personalizado aos clientes. A Implanto surgiu com um novo propósito em odontologia. Integridade, comprometimento e qualidade com tecnologia de ponta e um rigoroso controle de qualidade. Implantos Odontologia. Rua Capitão Virmond, 2126, Sala 2, Centro. Well, they blew up Chicken Man in Philly last night. Now they blew up his house too. Down on the boardwalk they're getting ready for a fight. Gonna see what them racket boys can do. Now there's trouble bussing in from out of state.
Hoje no programa Agora Moda nós temos um assunto que interessa muitas pessoas, mas principalmente para os homens, a cerveja artesanal. E eu estou aqui com o Léo Sampaio. Tudo bem, Léo? Tudo bem, Sarita. O Léo, que é um expert em cervejas aí e adora essa linha de cerveja artesanal. É isso, Léo? Isso aí. Eu tô nesse ramo de cerveja artesanal por hobby. Já fazem 3 anos. Eu gosto tanto que eu fiz um concurso de especialização, sou sommelier de cerveja e eu fabrico a minha própria cerveja também. Léo, e como que surgiu essa paixão pela cerveja aí e o interesse de ir atrás de um curso para você se especializar melhor e fabricar, de repente, a sua própria cerveja? Então, eu comecei, como muita gente que começou a fazer cerveja, provando, degustando, vai experimentando novos sabores, cervejas diferentes, fugindo do padrão comercial, aquela cerveja que todos tomam, assim, que não tem gosto, não tem muito aroma. Então, há uns 5 anos atrás, começou esse boom da cerveja artesanal no Brasil inteiro e várias micro cervejarias começaram a fazer cervejas diferentes. Então, a partir daí, eu fui provando cervejas diferentes e cada vez me apaixonando mais. Você faz a sua cerveja para você mesmo degustar e apreciar uma boa cerveja. Qual que é o processo, Léo, para quem está em casa, se interessa? É muito difícil, é muito trabalhoso? Então, primeiro eu comecei fazendo cerveja porque era difícil encontrar no mercado cervejas do jeito que eu gostava. Eu tomava muita cerveja importada. Uma vez eu fiz uma viagem para a Europa, tomei muita cerveja diferente e voltei aqui e não tinha. Então daí eu descobri uma cervejaria lá em Curitiba, a Body Brown, que começou a fazer cursos. Então eu fiz o curso lá e aí que eu resolvi fazer as cervejas que eu tomei fora, assim, que eu tomei cervejas importadas que não tinha aqui. E aí aprendi a fazer no curso, um curso que um dia é parte teórica e outro dia é parte na panela, igual eu faço hoje. Mas é trabalhoso, tem que lavar a panela, demora umas 8 horas no dia dedicado totalmente para fazer cerveja. E o que vai ter dos ingredientes, a matéria-prima da cerveja? O que você usa tanto, você encontra aqui em Guarapuava? Como que você tem que fazer para preparação da sua cerveja? A cerveja ela é composta de 4 ingredientes básicos, né? Que é a água, lúpulos, o malte e o fermento. Lúpulo e fermento não é produzido no Brasil, então é tudo importado. Aqui em Guarapuava não tem, eu sempre compro pela internet ou na cervejaria lá em Curitiba, da Body Brown. E o malte eu pego aqui, o malte eu pego da Agrária, pego ali na Donald Beer. E água, eu sempre faço tratamento de água, tenho os filtros, faço tratamento de água. Então esses são os 4 ingredientes básicos para fazer a cerveja. Não, e eu tô vendo aqui que é uma função, gente, vocês não têm noção, a trabalheira ali, o Léo me explicando meio por cima como que funciona. Quantas horas de trabalho, Léo, para chegar à finalização? Então, eu chego, acordo cedo, sempre, o primeiro passo é lavar as panelas. Mesmo que você deixou lavada da última vez, tem que lavar, tem que sanitizar, passar ácido, para não ter nenhum risco de fazer contaminação. Aí depois tem a parte da abraçagem, que é com o malte. Então essa parte do malte tem rampas de temperatura, tem que ter temperatura controlada por tanto tempo, então fazer tudo certinho. Se passar do tempo a temperatura, vai dar problema no final, vai dar um off flavor, que é chamado um erro do estilo. Então, nessa parte de braçagem é pelo menos 2 horas com empenho ali direto. Daí depois passa para filtragem, para lavagem do bagaço. Depois do bagaço filtrado, você tira, separa o bagaço e o líquido chamado mosto para fervura. Daí mais 90 minutos de fervura. Depois da fervura, ainda tem que resfriar para passar para o fermentador e inocular o fermento ainda. Depois disso tudo ainda, o dia inteiro, 8 horas, vai ficar fermentando por 7 dias, mais ou menos, dependendo do estilo da cerveja, por 7 dias, daí mais 15, 20 dias de maturação. Depois da maturação ainda bota na garrafa mais 20 dias, 28 dias na garrafa. Então demora. Você tomar a cerveja... Demora pra você apreciar essa cerveja. Cerveja que eu tô fazendo hoje, eu vou tomar só daqui 2 meses. Não, não é fácil, gente, não. E você tem que se segurar ainda. O certo é ter já uma guardadinha na hora que você tá fazendo, porque 8 horas direto de trabalho ali, porque não dá pra descuidar também, pelo jeito que eu percebi aqui. Não, não. Tem que sempre ficar controlando. Eu que faço tudo manual, fica controlando com temperatura na mão mesmo. Pega o termômetro ali, meça se cair 2 graus, liga o
fogo de volta. Se aumentar, tem que dar um jeito de baixar. Então é trabalhoso. É, como você falou, faz manual. Existem equipamentos também para produzir a cerveja artesanal. Quem fabrica também em grandes quantidades, as grandes marcas, existe isso também. Existe também. Agora no Brasil começaram a produzir as máquinas para fazer cerveja em casa, que são de 50 litros, 100 litros. Só que o custo ainda é muito alto. Antigamente tinha que trazer da Alemanha, dos Estados Unidos, que já tem essa cultura de fazer cerveja em casa há muito tempo. E agora no Brasil começou a ter, mas o investimento é muito alto. Para fazer esses 40 litros, você não tem nem noção do quanto gastaria para um equipamento. Que daí o equipamento é todo automatizado, você não precisa colocar a mão, fica mais fácil daí, né? Não, gente, aqui eu tô. Agora fiquei triste porque eu sei que eu não vou conseguir apreciar essa cerveja ainda hoje, ou tem alguma coisa guardada aqui pra mim, né? A última vez que eu fiz faz 6 meses que eu fiz a última cerveja. Então, eu tenho duas garrafas separadas só, que eu tô tentando deixar, porque eu nunca consigo deixar mais de um mês depois de pronto, eu nunca consigo deixar mais. Então, por sorte, essas duas eu esqueci aqui, né? Que eu faço cerveja aqui na casa da minha mãe. Ótimo. Aqui no freezer. Então, aí eu ainda tenho duas garrafinhas últimas. Uma que é uma experiência que eu fiz maturação com amora. Deixei 90 dias maturando com amora. E a outra é essa, uma versão dessa Pale Ale que eu tô fazendo hoje, que ainda tem uma garrafinha. Então levei sorte, então vou conseguir degustar essa cerveja ainda hoje, graças a Deus, hein? Daí eu vou contar pra vocês aí de casa como que funciona, se é tudo isso que o Léo tá falando mesmo. O que que os teus amigos, né, que já provaram essa cerveja, o que que eles acham? Que eu sei que de vez em quando, muito de vez em quando, essa cerveja é encantada, mas sai pros amigos, né? Tomara que eles não assistam, porque se vê que tem uma cerveja ainda, vão... Porque... Tá saindo. Eu tenho que me esconder, às vezes, assim, que todo mundo me pergunta, e aí, a cerveja, quando sai? Não, faz tempo que eu não faço, então tá difícil, mas todo mundo, sempre que eu faço, a galera gosta bastante. Muito legal. E, Léo, tem alguma marca de cerveja que você gosta muito, que você se inspirou pra fazer o sabor da tua? Eu gosto bastante da escola belga de cervejas, então eu sempre procuro fazer cervejas do estilo belga. Essa que eu tô fazendo é uma Belgian Pale Ale, mas eu já fiz Blonde Ale, já fiz Triple, então são cervejas um pouco mais fortes, mais alcoólicas, então tem muita variação de cervejas. Você pode fazer desde a fraquinha até a bem mais forte, então são cervejas que eu gosto bastante, as belgas. Léo, e olhando aqui, eu vi que você tem várias belgas também, que você estava me explicando aqui, e como que você consegue comprar essas cervejas? Quem gosta, quem está assistindo o programa, de repente se interessou aí pelo assunto ou quer degustar uma cerveja diferente, é onde que as pessoas conseguem encontrar? Aqui em Guarapuava é meio limitado, assim, tem alguns lugares que tem um empório que tem algumas cervejas diferentes, tem o mercado, de vez em quando se encontra alguma nacional diferente, mas é mais difícil. Eu sempre compro em Curitiba, que eu morava lá e eu conheço bastante gente do meio, então aí eu sempre compro lá no mercado municipal ou alguns outros lugares que tem bares especializados de cerveja, especiais, assim, então sempre eu vou para Curitiba e trago um estoque pra cá. Ótimo. Então, pra finalizar, antes de eu ir apreciar uma boa cerveja aqui com o Léo, eu quero saber uma dica, Léo, pra quem quer começar, o que que você diz pros homens aí, de repente que os homens que se interessam mais por essa parte, pra quem quer começar, qual que é a dica? Primeiro é degustar. Começar a... vai lá, vai na prateleira do mercado, tem uma cerveja diferente, vai lá, pega ela, vai tentando decifrar o que tem, os ingredientes dela, os aromas, vai começando na degustação mesmo. Sempre, o lema assim, da cerveja artesanal é tipo, beba menos, beba melhor. Porque é caro. Então, para comprar uma cerveja artesanal é caro. Então, você vai comprar menos, mas você vai tomar com mais qualidade. Não é aquela cerveja de churrasco que você vai e bebe todas. Então você vai começando a apreciar. E daí, se você gostar tanto, daí você pode ir atrás e lá em Curitiba eu indico a Body Brown para fazer os cursos. Eles sempre fazem, todo mês acho que tem lá.
E paciência também, tem que ter paciência para fazer, porque... É só para os apaixonados mesmo, pela cerveja e por essa parte artesanal mesmo, de estar ali fazendo e curtindo. É. Então vamos ainda ficar aqui com o processo, vocês vão conferir mais imagens aí e eu vou degustar a minha cervejinha agora. Obrigado, Léo. E próximo aí você tem que dar mais dicas pro pessoal, nós vamos degustar mais cervejas. Eu quero ver no final aqui, daqui um mês mais ou menos, a cerveja ficar pronta. Um mês e meio a gente já tem ela. A gente volta aqui no programa para fazer uma degustação da cerveja. Ótimo, então. Aí eu vou contar para vocês como que ficou essa cerveja de hoje. Bom, essa é a sua cerveja, Léo. O nome e por que do nome? Então, essa aqui é a garrafinha que eu sempre faço, de 500ml. É a Hank Beer. Então, é um nome... É dedicado a um cantor country dos anos 40, americano, Hank Williams. Eu gosto bastante da família, o Hank Jr., Hank III, então eu dei um nome de homenagem ao Hank Williams, a minha Hank Beer. Aí você manda fazer o rótulo, compra a garrafinha, tudo, e deixa tudo, você que faz tudo isso. Eu faço tudo, tudo passa por minha mão, desde a decisão da receita, do que receita fazer, qual cerveja fazer, até a arte gráfica fui eu que fiz, então até o envase e fechar a garrafa, tudo eu faço sozinho. Muito legal. Então, olha aqui. Agora, vamos apreciar. Chegou o grande momento, hein? Pra eu experimentar essa cerveja. Na Bambambam Suplementos Alimentares, você encontra as melhores marcas de suplementos nacionais e importados, além de acessórios para sua prática esportiva. Seja qual for o seu objetivo, qualidade de vida, estética ou performance, a Bambambam tem o que você precisa para evoluir nos seus resultados. Venha para a Bambambam Suplementos e acelere seus objetivos. Shopping Primo, Rua Saldanha Marinho, 1777 Centro. Telefone 3036-0205. Venha conhecer a nova Boutique de Flores, um espaço composto com os mais belos arranjos de flores. Preparamos cestas especiais com produtos exclusivos. Combinamos os mais belos arranjos para a decoração do seu evento. Boutique de Flores, Rua Quintino Bocaiúva, 1119. Premier Maison trouxe para Guarapuava uma nova proposta em loja, com atendimento diferenciado e marcas renomadas. Venha para Premier e se surpreenda. Rua Saldanha Marinho, 1257. Telefone 3035-1372. Venha para Box Conveniência. Aqui você encontra conforto, comodidade e agilidade que só uma verdadeira loja de conveniência traz. Enorme variedade de produtos, atendimento diferenciado, linha de bebidas e produtos super premium, com total garantia de originalidade, além de promoções semanais e lançamentos exclusivos. Box, a melhor parada do dia. Box Stalls, Alto da 15, anexo ao posto BR Ferlin Stalls. Box Nevada, Rua Capitão Frederico Virmon Centro, anexo ao posto Ferlin Nevada. Box Universitário Santa Cruz, anexo ao posto BR Ferlin Universitário. A Guarapuava Corretora de Seguros é uma empresa fundada em 1993. Há 20 anos, atuando com seriedade, responsabilidade e competência. Busca apresentar aos seus clientes o que há de melhor e inovador no mercado segurador e financeiro. Atua representando mais de 15 companhias que oferecem, além de seguros, dos mais diversos produtos financeiros, como financiamentos, cartões de crédito, consórcios imobiliários,
imobiliários e automotivos. Profissionais altamente qualificados, com competência necessária para cuidar do seu patrimônio, buscando oferecer um atendimento personalizado aos clientes. Mais um programa Agora Moda está chegando ao fim. Antes, eu quero deixar um grande beijo para todos os pais, em especial o meu paizão e também o pai da minha filha, o William, meu esposo. Então, um grande beijo, né? E curtam aí o domingo maravilhoso, que é o dia de vocês. E tem um recadinho ainda da Alure também, dia 8. Então acontece o Alure Day, que é um dia muito esperado lá na loja. Então nós vamos ter DJs, docinhos, espumantinhos. Fica o convite aí para todo mundo que assiste o programa, né? Em geral aí, vão lá para a loja que vai ter muitas surpresas e promoções também na Alure. É o único dia do ano que a Alure faz promoção. Então vale a pena também vocês conferirem esse dia bem especial lá na loja. E outro recadinho também que o Ivan mandou aí do salãobeleza.com. Pra quem quiser saber a cor do meu cabelo, né? Que ele deu uma mudada aí, deu uma repaginada. Então vai lá no salão, dá uma ligadinha, que ele vai contar tudo pra vocês. E também marca o seu horário pra fazer uma avaliação, ver o que, que você quer dar uma mudada aí no seu look, no seu visual. No 30, 35, 40, 60, lá no beleza.com. O programa Agora é Moda fica por aqui. Semana que vem eu volto com muitas novidades, se Deus quiser. Um grande beijo e até lá.